Galera, antes de começar o vídeo, quero mostrar pra vocês um produto muito bom. É o corretor postural magnético. O que ele faz, cara? Vocês colocam esse produto aí em vocês, né? Que é tipo um colete, onde ele vai te ajudar a ter postura, a ajustar aí a sua coluna. Se você conhece alguém que tem problema de coluna ou não tem uma postura muito ereta, mano, indica esse produto pra ele. Tá saindo apenas por R$69,90. Maiores informações vai estar aqui na descrição, então clica lá, efetua sua compra e não perca essa oportunidade, beleza? Galera, vamos pro vídeo, porque agora vamos falar sobre uma revelação aí bomba! Neymar revelou uma coisa bombástica aí, velho, que pode mudar tudo de repente aí no caso Neymar. Mano, Neymar foi depor agora, ontem, né, que dia é hoje? Hoje é sexta, foi na quinta-feira. Ele foi depor e ele revelou uma coisa que a Nájila falou outra. Então, já temos mais uma informação aí que não estão se batendo. Vou mostrar aí pra vocês, vou falar pra vocês o que foi que ele disse. Então, a TV Record divulgou no dia 14 detalhes do depoimento dado pelo Neymar na 6ª Delegacia de Defesa da Mulher, no dia 13, sobre acusação de estupro contra ele. E segundo a Record, a versão do jogador do PSG é de que ele usou o preservativo e que depois jogou no vaso sanitário do quarto do hotel. Neymar ainda teria dito que é atleta e não poderia se expor. A versão é diferente da relatada por Nájila Trindade. De acordo com a modelo, que acusa o jogador de estupro, Neymar teria pedido para ter a relação sem preservativo, situação que teria sido negada pela mulher. Ainda de acordo com a Record, o atleta pretendia levar a modelo a uma balada no segundo encontro deles. E Neymar, no entanto, resolveu ir embora após ser agredido por ela. O jogador também teria se emocionado ao fim do depoimento, ao dizer que tem irmã, mãe e um filho de 7 anos que não pode ir à escola porque os amigos dizem que ele é filho de um estuprador. Cara, vocês viram a gravidade do negócio, velho? Mano, ele disse que eles chegaram a fazer e usaram a camisinha. E agora a Nájila vem falar que não, que ela não quis fazer sexo com o Neymar porque ele não tinha camisinha e não quiseram fazer e ele aí estuprou. Cara, tem coisa errada aí que não tá encaixando, tá ligado? Velho. E lá dentro, quando o Neymar foi depor, ele ficou apenas na companhia dos advogados e quando entrou na sala para depor, o atacante negou o estupro e afirmou que usou o preservativo durante a relação sexual, informou ao Jornal da Globo. E, na mesma matéria, a emissora acrescentou que ele admitiu ter dado tapas em Nájila e tirado uma foto dela nua, mas que tudo foi autorizado. Também foi veiculado que em momento algum a modelo pediu para parar o ato sexual. Todas informações contrárias ao que Nájila afirmou em seus depoimentos à polícia. O jogador respondeu todas as perguntas no primeiro andar do prédio da delegacia por causa da lesão no tornozelo direito que o tirou da Copa América, que começou hoje, né? Não sei, vocês vão ver o vídeo amanhã ou depois de amanhã. Ou seja, eu tô gravando no dia do jogo, né? Mas que começou hoje aí no Morumbi. E a lesão o obriga a usar muletas e dificulta a subida de escadas. Estavam no recinto 3 promotoras de enfrentamento à violência doméstica e 2 delegadas e uma escrivã. Um trio de advogados acompanhou o jogador. E desde a semana passada, pelo menos um deles compareceu à delegacia diariamente para acompanhar o caso e preparar a defesa de Neymar no dia que Nájila Trindade foi ouvida. A advogada Maíra Fernandes deixou a delegacia tarde da noite porque estava examinando as declarações da modelo. O andar onde o atacante foi ouvido estava com janelas e a porta de vidro fechadas com um papel pardo. Pela manhã, uma advogada do jogador chegou com o material.
O terceiro andar, onde fica a sala da delegada, e parte do segundo andar também foram envelopadas. Mas então é isso, galera. O Neymar revelou aí, falando o contrário que a Najla tinha dito. Então eles fizeram o ato. A foto que ele revelou era porque ela tinha pedido, que todo mundo achou que realmente tinha sido isso. Até porque ele mandou a foto pra ela e no momento ela não tinha falado nada demais. Ele mostrou a foto pra ela de como ela ficou. Obviamente, né, cara, no ato e tudo mais, eles devem ter feito aquelas coisas e nada além disso. Porém, a Najla está ainda... Óbvio que ela não vai voltar atrás, né? Mas ela está falando que tudo foi um estupro, que ele bateu nela e isso e aquilo, mas não acredito nessa versão. E vocês, o que vocês acham sobre tudo isso que está sendo divulgado e falado, galera? Eu acho que isso aí vai dar uma reviravolta louca na história, porque é uma informação muito importante que ele falou que fizeram o ato e foi com o preservativo. Galera, deixem o like aqui no vídeo, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo, ativa as notificações e comenta aí, eu quero ouvir muito a opinião de vocês. Eu leio bastante comentário de vocês direto, tô mandando coraçãozinho e dando like nos comentários de vocês, só não consigo responder a todos, mas eu leio a grande maioria. Beleza, galera? Nos vemos no próximo vídeo, um forte abraço a todos e falou! Could show you how.